sabe se ele entrar ali, caralho. Tinha aquele pombo mesmo, viu? Pô, eu vi muito. É. Eles vendem muito ali, cara. Tem coisa na feira? Eu vou dar a volta, Marco. Vazia a padaria, né? Tá vazia. Padaria de antigão ali, cara. Qual? Esse é. Lembrei de Sete Além. Sete Além é uma dimensão paralela que só tem prédio antigo lá. Além? O quê? Sete Além. Aham. Uhum. Vai comprar lá no cara, nesta. Passando vermelhinho porque assalto. É, só a gente não para não. Não, já viram, já pensaram aqui. Não tem cama, não tem nada. Se fosse coisa, não. E aí? Eu ontem eu vi um Logan destruído, cara. Ontem. Onde? No guincho. Porque ontem tinha duas motos da polícia aqui, quando eu passei, que eu vim lá de Madureira.